Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Estamos aí com uma situação bastante crítica aí para o milho. O mercado do milho vai batendo já os R$ 100 no mercado gaúcho, voltando ao topo. Safra ceifada pela seca, poucas lavouras aí com potencial de colheita. Produção brasileira que começou a temporada com um crescimento de área, 6,2 milhões de hectares de área plantada no Brasil nessa primeira safra. O ano passado foi 5,2. Tínhamos potencial de colher de 30 a 35 milhões de toneladas. Hoje não vamos colher 25, e no ritmo que está indo, talvez as perdas sejam maiores ainda e poderíamos ter uma safra de 20 milhões de toneladas nessa primeira etapa, talvez até menos, porque ainda está seguindo a seca e vamos para um primeiro semestre bastante apertado de oferta e os estoques que estão de passagem já estão sendo valorizados. Mercado do milho vai seguindo firme, lá em Chicago também segue firme, acima de 6 dólares o bushel. Potencial positivo aí para esse começo de temporada para o milho. Quem tiver milho vai estar bem valorizado nesse começo de ano. A maioria das regiões perdendo bastante. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, a seca ceifando milho. Esse é o quadro geral aí das nossas lavouras de milho nesse momento.